Africa is a continent rich with opportunity. And when business and communities come together, its astonishing potential begins to be felt. With the Sustainable Development Goals steering these partnerships, Africa's future is being rewritten with innovation, foresight, and inclusivity. Crossing the length and breadth of the continent, our journalists uncover these stories and share them with the world. Join us now for remarkable stories of partnerships across Africa, building the future and changing lives. It's Africa's time. Angola's in the midst of unprecedented economic growth. Its oil industry has created huge opportunities, and the legacy of civil war has been replaced with positivity and development. We've traveled to Angola to investigate the impact that local NGOs, funded by big business, are having on people's lives. And it's in the stories of the country's young people that you can see where the impact is really being felt. Sou a Maria da Conceição Domingos, filha de Eduardo Felipe Domingos e de Luísa Domingos. A quinta filha de 6 irmãos. Eu cresci em Benguela e agora vivo aqui no Zango. Tenho um namorado. Estou com 26 anos de idade. Fiz a faculdade na Universidade Metodista de Angola. Fiz o curso de Análises Clínicas e Saúde Pública. Curso de análise na área de análises clínicas. Eu gostei mais da parte do laboratório, né, as observações. Descobri coisas, ver parasitas, saber o porquê que aquilo infecta o ser humano, o que é que causa, descobri a cura. Gostei. E também gostei na área da saúde pública, porque tem a ver mais com a população. Ajudar o povo a ver doenças emergentes que surgem, as reemergentes. Um colega nosso da universidade ligou-nos, eu mais algumas colegas, e disse: tem uma empresa que está a recrutar pessoas para fazer um trabalho voluntário, vocês querem? Eu disse: ok, trabalho voluntário, eu quero mesmo fazer, ter experiência de trabalhar fora. E lá fomos nós, fizemos os testes, aprovamos e consegui a CDADW. Eu chamo-me João Domingos e eu sou gestor na DW. A DW é uma ONG que trabalha em desenvolvimento comunitário desde 1981 aqui em Angola. O programa de estágio comunitário é um programa que a DW tem já que vai na sua 13ª edição. E esse programa atende estudantes universitários das diferentes universidades, quer pública como privadas. A ideia é, durante o período de férias, aproveitar a férias dos estudantes para que os estudantes tenham esse contato com as instituições e adquiram, assim, desse modo, habilidades que lhes pode permitir, de uma forma mais facilitada, terem acesso ao mercado de trabalho. We've been working with Development Workshop for a while. It's an NGO that has been in Angola for a long time. And when they proposed to us this project, which aimed at implementing internships in various sectors of our economy in Angola, we thought it was a great idea because the universities in Angola produced quite a number of graduates, but it's difficult for them to get the first job.
E também nos próximos anos e nesses últimos anos temos estado a inovar com a componente da área de saúde. Há muita gente com problemas de saúde e há também a escassez de médicos. Então, os estudantes podem oferecer as suas habilidades enquanto estudantes para também adquirirem mais experiência. So this is where you did your internship and you've worked here ever since? Sim, foi aqui onde eu fiz o meu estágio durante 3 meses. Os 3 meses depois acabaram, fui avaliada, depois fui convidada para trabalhar aqui e aceitei porque é uma nova experiência, né? Nova província. Eu gostei do trabalho. And when you take the baby's fingers and you have to prick them and... Dá uma peninha, picar os bebês no dedo, mas tem que picar, né? Porque às vezes tem que fazer alguns exames para eles. Mas quando eles são cheinhos, o braço dele às vezes ficam bem fininhos. Fica um pouquinho difícil de picar. Mas tá bem. Bom dia mais uma vez. Posso explicar a falsa informação, né? A falsa informação é uma doença genética que os pais, né? Há quem é portador, há quem é soldado. Os bebês fizeram todos dentro, no código genético. Não passa. Faz um teste do pezinho para ver se tem doença genética. Se não tiver, tá tudo bem. Coloquei a minha bata pela primeira vez lá no laboratório do CISA. A experiência foi... Uau! Que bom! Que eu vi pela primeira vez que peguei uma amostra para observar de uma criança, acho que tinha 3 anos. E a bebê estava infestada de parasitas. E eu, quando peguei, eu disse, oh, eu posso ajudar essa criança a medicar, ver o que é que ela tem e tentar melhorar a vida daquela criança aí. Foi muito bom. Nós acreditamos que quanto mais jovens estiverem empregados, mais o país vai crescer, porque Angola é constituído maioritariamente por jovens e são os jovens que mais têm, nesse momento, carência de emprego. E, portanto, quanto mais também jovens estiverem no mercado de emprego, mais a economia do país também vai crescer. Eu sou José Miguel António Sebastião, tenho 25 anos de idade. Estudo na Universidade Agostinho, Faculdade de Direito. Desde pequeno eu sempre tive este sonho, essa paixão pelo direito. Também tive já desde sempre a ideia de criar uma organização que lidasse com questões legais. E em 2013, infelizmente, participei num programa de estágio comunitário. Antes de começar o estágio, portanto, aprendemos várias coisas lá na DW, porque aquilo foi preparação para o estágio. Portanto, aprendemos a fazer relatórios, aprendemos a conhecimentos sobre as comunidades que íamos trabalhar. O Movimento de Assistência Jurídica às Comunidades, que tem a sigla MAGC, surge exatamente durante o período de estágio. O movimento, no fundo, a nossa atuação, as nossas atividades têm sido consignadas em palestras, workshops. So cool being a law student. Yeah. This is where the future begins. It's young, vibrant energy. People studying and stepping out into the world as young professionals. It's really, really cool. It's about making your dreams come true and the dreams of your country. Hoje vamos à comunidade Angola Quilombo para medir o impacto que nossas atividades tiveram naquela comunidade. É uma comunidade em que há muito desemprego, há muita falta de acesso aos serviços básicos. Como estão? Sejam bem-vindos. Como é que esse workshop, em que aspecto esse workshop beneficiou a comunidade? Sim, eu posso dizer que depois do workshop nos ajudou a termos mais força aqui na comunidade como os líderes. Porque depois do governo local fazendo esse tema do mercado aqui no nosso bairro,
chamamos-nos como associações da comunidade, parceria, para ajudar a organizar as mulheres a receberem as fichas e para estar dentro do mercado. Em relação aos casos de violência doméstica, como é que estamos aqui na comunidade? Nos trouxe um bem-estar, mas nesse momento aumentou e nós precisamos que sejam breves para vir nos ajudar e que essa violência não continue conforme andou anteriormente. Não, precisa de mais ajuda? Mais ajuda, sim, com brevidade possível. Ok, obrigado. Estou bastante entusiasmado, estou muito alegre com todo esse trabalho que nós estamos a fazer durante esse tempo, com jovens, cheios de energia, com muita motivação para fazer as coisas, com muita iniciativa acima de tudo. Eu penso que se o país e as instituições, as empresas darem oportunidade aos jovens para mostrarem as suas habilidades, aquilo que eles sabem fazer, penso que podemos ter jovens com muita capacidade profissional de contribuírem para o crescimento de Angola. Angola has such great potential, great people, great resources, and if the big private corporations like BP can then invest more in supporting the government to develop capability, to invest in capability, it would make a huge difference. And hopefully there would be more big corporations looking at long-term impact in Angola, not just having short-term profits, which is so important for the development of Angola or even other African countries. Esta formação gostei, você vai ser uma figura pública. Entreguei aquela menina que tinha o frunco no pescoço e fez essa receita e curou. Curou? Aquela que tinha amigo da Lita no pescoço? Curou. A mãe agradeceu porque depois também ela estava à tua procura, só que estavas no bem. Me sinto muito orgulhosa pela minha filha Maria da Conceição. Eu nasci, ela cresceu num sítio humilde. Eu gosto muito dela, ela é fofinha, amo ela de todo o coração. Tem uns fregaços de sangue. Estás a ver? Já. Yeah. Aí yeah. Tá tudo normal. Já. Yeah. Estás a ver? Não tem plasmódio nenhum nessa. Ainda, por enquanto. Por enquanto, né? We've spent time in Luanda, and now we're traveling to Benguela in the south of the country to continue our journey. Angola today is a vibrant, peaceful place. More than a decade after the country's civil war, it's rebuilding itself, and the atmosphere is colorful and hopeful. When companies like BP have a presence in a country, it's so important that they show a commitment to the development of people in that country beyond their core business. And in this instance, in the stories that we're following, they're looking at the development of people and human capacity, doing so by partnering with local NGOs who focus on those very things. We are traveling to Dombe Grande, where an agricultural organization called ADRA runs sustainable rural development projects that fight poverty and hunger. Supported by BP, ADRA helps farmers empower their cooperatives, improve farming practices, and gain access to microfinance. O meu nome é Rosália Cássia, sou natural do Uambo. Saí do Uambo com marido em 95, para cá no Dombe. Ele era fábula, era fábula. Chegar aqui, começou a trabalhar. Quando foi 2005, faleceu.
negócio que eu fazia, vendia lenha, vendia petróleo, era mesmo difícil. Mas agora, quando vi que isso não rende com as crianças, comecei a trabalhar na lavra. Bom dia. Bom dia. This is the Seku quarter, which is on the outskirts of Ndombe Grande town. People came here mostly as refugees in the 1990s when the war was on. And it's taken them about 20 years to really create into an agricultural and farming association which has a voice, which is able to engage and is able to really make a better living for everybody who lives here. Fui arranjar lavra, comecei a trabalhar, a tirar também as minhas coisas, começo a vender e deixo lá para os meus filhos. A partir de hoje, estou continuando com isso. Mas a vida que era difícil, agora não é mais difícil. Consigo de sociedade as crianças, eu mesmo própria, a vida está a ir mesmo para frente. A ADRE iniciou a sua intervenção no Ndombe Grande em 1993, primeiro apoiando os deslocados de guerra e depois desta fase, em 1997, alargou a sua intervenção para toda a comuna do Ndombe Grande. E a partir de 2005 começamos a trabalhar com a BP e surgiu a cooperativa que estamos a ver os resultados. What do you think the biggest impact is that ADRE has made on this community? It's a real impact. Os principais impactos, primeiro, é que hoje as famílias são autossustentáveis. Houve uma ação de capacitação. Hoje eles elaboram projetos, conseguem negociar com as instituições públicas, de modo que eles conseguem hoje representar-se em diferentes espaços. Das pessoas que se chamam membros, que ficam juntos, reúnem juntos, todas as coisas que fazem e formam juntos, mesmo cada um vai na lavra dele, toda e forma num só sítio. Bom, a nossa cooperativa, temos a poupança, que é a nossa caixa mesmo própria. O dinheiro, a pessoa, cada um entrega nessa caixa. Quando tem uma preocupação, fala com os outros, vão lhe buscar o dinheiro dele, vai à lavra dele a trabalhar para os filhos dele. A abordagem de desenvolvimento da ADRE é baseada nos direitos humanos e nós trabalhamos o crédito como um direito do camponês como cidadão. A BP, através do projeto Grande Plutônio, deu um financiamento que é para executarmos ações não só de acesso a crédito, mas como também de capacitação, de incentivar a cultura de poupança como um mecanismo de fortalecimento das cooperativas. Então, achamos que é um projeto que veio trazer uma mais-valia dentro das comunidades e as comunidades estão satisfeitas com o financiamento da BP. There's such a huge potential for agriculture in Angola. We have the soil, we have the weather, we have the people. It is important that we invest in maximizing the efficiency of this sector so that we can reduce the importation and we maximize job creation and local production. Eu, na cooperativa, o meu trabalho só fui do armazém. A colheita, toda pessoa que é membro traz no armazém. No tempo de feijão, no tempo de milho, todos juntos trazemos no armazém. Arranjar o cliente
em Benguela ou em Luanda, venham, nos encontram no armazém, começamos a vender. Bom dia a todos mais uma vez. Então vamos começar a nossa capacitação em gestão de armazém. Vamos fazer a identificação das condições atuais do armazém. Como é que o armazém está hoje em dia? Tem que ter arejamento e a umidade não pode ser muito grande. Tem que ser pouca umidade, diz assim, 20, 25% de umidade. O armazém, as temperaturas também não podem ser muito altas. No tempo, eu não sabia vender, não sabia controlar o que está... Eu não sabia trabalhar junto com os outros. Vender aquilo que é muito para os outros. E agora? Se ensinei vender, meter e sair. Se eu não tivesse união com os outros na cooperativa, eu não conseguia disso. A Rosária hoje está a mostrar a todos nós que há valores dentro das comunidades que não estão a ser... não estão a ser espoletadas porque não estão a ter oportunidade. E a Rosária teve esta oportunidade e hoje é a mulher que nós estamos a ver. Uma mulher que sabe o que quer, uma mulher que está a gerir a sua casa, está a gerir o seu campo e uma mulher que está preocupada com a sua formação e matriculou-se e está a estudar. Antes eu não ia na escola, porque a vida era muito difícil. Mas agora, com a união dos outros da cooperativa esse bairro, consegui de ir na escola com 52 anos. Até agora, estou se sentindo mesmo bem, já sou velha, mas estou se sentindo bem aí na escola. A semana passada, eles pediram livros do terceiro módulo, e a cooperativa se prontifica a pagar aqueles livros para mesmo estimular o processo do aumento do nível de escolaridade do meio dos associados, principalmente as senhoras. Como que de comer não dependo mais no outro, só dependo mesmo a mim, aquilo que eu trabalho, meto em casa, vendo e sucede os meus filhos, também resta ainda aquilo que lá na escola, mesmo que perde dinheiro, consigo também de tirar no meu dinheiro e entregar lá na escola. Support to farmers in Angola is all about human capacity development. Human capacity holds the key to the future. Resources are depleting, and they will always deplete. And any country that has these capacities has the potential to continue to grow. And I think Angola has that potential here in many areas. Eu agora sinto orgulho de ir nas informações, de vender e também, além de ir na lavra. Tenho orgulho também de sair, consigo dinheiro de ir visitar a minha família lá no Uambo. Tenho mesmo orgulho para que isso vá mais à frente e não vá mais atrás.